jovens da lista área 43 e de todo o Brasil, Ronaldo Morales na cidade de Cambé, trazendo um vídeo novo para o canal. Hoje aqui em frente a Pé de Macaco Racing, para falar para você sobre os upgrades, sobre as melhorias do piloto Cleiton Maia do Fuscão Milha Tommy. É, meus amigos, Armagedon chegando e nós vamos mostrar tudo no detalhe para você que está curtindo e acompanhando o nosso canal. Você vai ficar por dentro de tudo que está rolando nos bastidores, então fica ligado e vem junto com a gente. Então se liga aí, galera, bora junto aqui para vocês conhecer a Pé de Macaco Racing. Já vamos chegar aqui sem falar nada. Rapaz, eu cheguei na hora boa aqui, hein? Hora da coquinha gelada, tá até rolando uma paçoquinha aqui, ó. E aí, China, beleza? Tudo bem? Salve, rapaziada, que tá aqui junto também na oficina aí. O vídeo de hoje é com esse cara aqui, ó. Seu Cleiton Maia, piloto de quem? Milha Tommy, tá ali, Fuscão amarelo, bala da lista da 43. Você vai acompanhar todas as melhorias e mudanças aí que foi feito no carro. Nós vamos começar a falar aqui com o Cleitinho, então, beleza? Olha lá, ó. Vamos ver o que rola ali, ó. Olha só aqui, galera, aqui na Pé de Macaco Racing rola o dia inteiro aqui os vídeos do canal da lista da 43. Do antigo, do outro. Olha lá, é isso aí, ó. Bem na hora, inclusive, aqui, cara. Isso que é coincidência, ó. Falando do Armagedon passado ali, tava ele. Cleitão, fala pra gente aí, pra essa galera que tá acompanhando o canal da lista aí, o que que aconteceu, meu amigo? Você não participou da 20ª noite de batalhas aí pela lista área 43. O que que rolou com o Fuscão aí? Rapaz, nós andamos treinando, testando o carro, vendo como é que é, desenvolvendo mais um pouco do carro, né? E fizemos dois treinos aí, né? No último, um dia, acho que uma semana antes ainda da lista, tive problema com o câmbio de novo, quebrou o câmbio, arrebentou com tudo, aí não teve tempo de montar. Cara, no último treino a galera viu, acompanhou no canal ali também que a gente fez a cobertura. O carro realmente melhorou bastante do que estava vindo em relação ao ano passado e a primeira etapa desse ano. Essas melhorias que você fez, que você sentiu na pista lá, tanta força inclusive que até veio quebrar o câmbio de novo, cara. Então, quais foram aí essas melhorias que você fez no carro aí? Com motor novo, a gente ainda não colocamos bastante pressão ainda e nós estamos fazendo isso, estamos acertando ali os 60 pés dele e botando pressão lá pra cima. E nos treinos veio bem melhor o carro. Ele já, né, tava na cara que ele ia melhorar mesmo. E cara, em relação ao câmbio do Fusca, né, ele teoricamente é o calcanhar de Aquiles, vamos dizer, do carro ali, é onde o problema fica mais concentrado, cara. E o que vocês têm estudado, têm feito aí pra poder melhorar e evitar esse tipo de quebra aí, né, no câmbio aí? O Adriano lá da Dragster, ele desenvolveu por dentro ali as melhorias do câmbio. A gente fizemos bastante reforço, plate ali.
E eu acho que agora não vamos ter mais esse problema, não. A quebra também não foi em questão disso, foi mesmo a luva da terceira que pulou, vamos supor, foi coisa que era do câmbio mesmo, não foi nem defeito. É, e a gente já corrigimos tudo isso, eu já tinha até o câmbio novo pedido já pro BF, porque já sabia que esse daqui já estava meio, já não estava muito bom. E com isso agora a gente montou, finalizou, reajustamos tudo, conferimos tudo e vamos soltar na pista agora para ver. Os olhos do Brasil estão voltados aí para o evento que vai acontecer em Campo Grande, Armagedon, o maior desafio de listas do Brasil. E um evento sério, um evento, né, de expressão nacional. Fuscão aqui está fazendo as modificações, as alterações necessárias para segurança, para estar dentro do regulamento. Se você está acompanhando, não está ligado isso aí, cara, tem regulamento para andar tudo bonitinho, dentro dos padrões de segurança aí, então... Milho Atômico tá nessa pegada também, o carro tá pronto aí pra vistoria. Como é que tá essa parada aí? Vamos falar pra galera. A gente já estamos já nos finalmente, ajustamos tudo, fizemos um caixote do motor aqui, que o motor ficava muito visível e no regulamento já não pode. Vou ter que alterar mais algumas coisinhas aqui, porque já mandei pro Cadu, o Cadu já não aprovou, falou que tem que fechar totalmente o motor. Estamos nesses finalmente. E soltar ele na pista semana que vem, fazer alguns testes e se preparar, que lá promete, né? 43 mais forte que nunca. Você tocou no assunto aqui agora do Armagedon, cara, e vamos falar aqui agora, o coração bate forte, porque, meu, infelizmente, nas suas participações no Armagedon, você não teve sorte, cara, o carro acabou tendo problemas, você não conseguiu avançar como a galera estava esperando, o carro realmente estava uma bala também no último Armagedon, mas não foi dessa vez. E agora, cara, o que, que você vai fazer para tentar levar o carro o mais próximo possível das finais aí, tá brigando pela ponta aí, o Fuscão Milho Atômico? Isso, das outras vezes o carro ficou pronto muito em cima da hora de ir já pro Armagedon, né? A gente teve bastante dificuldade da outra vez. Fomos com o carro sem testar, fomos com o carro só funcionando mesmo. Chegou lá, eu tive um problema com válvula, alguma coisa. Aí não teve como eu dar uma passada no treino. Na valendo eu queimei na largada. E não tive chance de progredir, mas dessa vez agora a gente estamos mais preparado, a gente estamos mais confiante também, e vamos fazer alguns treinos antes, chegar lá, fazer bonito, né? Sim, né? Cada um da lista 43 vai tentar abrir caminhos aí para que algum da 43 chegue na final. É, né? nós da 43 nós já estamos no dilema, né? Todos contra nós, então nós vamos tentar avançar o máximo possível. E chegamos na semifinal, final ali, para poder trazer para nós o título de novo. É isso aí, cara. Quem sabe não volta para a região aqui de Londrina, né? A lista de 43, o caneco de tricampeonato, né, cara? Não vai ser fácil. Não tem ninguém de brincadeira mais no negócio. Essa vez tá cada vez mais. O pessoal tá vindo mais potente, né? Estão acreditando mais.
E não vai ser fácil não, mas nós estamos bem confiantes também. A nossa equipe é monstra, só tem carro bala e a gente não vamos deixar barato não. Então galera, vamos aproveitar que nós estamos aqui então na oficina Pé de Macaco Racing. Esse aqui é o cara da oficina, China. Manda um salve, salve pra galera. Salve galera, isso aí. Beleza, vamos aproveitar e mostrar uns projetinhos aqui, ó. Aqui do meu lado aqui já tem um Chevetinho de Drift, né? Que esse aqui é o seu mesmo, né, China? Esse é o meu, esse é o que a gente brinca final de semana aí. Dá aquele rolezinho pra dar uma desestressada, né? Beleza, tem mais dois ali que tá já montando também. Chevetinho, cara. Galera, Chevette, curte o Chevetinho pra fazer, aqui, ó. Aqui. Bom, a gente já começou no Chevette, né? Então a galera já pegou meio... Já tem aí, vamos dizer, o macete que... do Chevette, né? Aquele ali é do amigo nosso, o Vavá. E um Chevetinho pra andar na rua. E com ar-condicionado e tal, tudo certinho, porque nesse calor não dá, né? É, andar todo no conforto. Lá atrás é o do Nacó. Vamos chegar ali, futuramente, então, vamos mostrar aí pra essa galera que tá acompanhando o vídeo do canal. Esse aqui já com motorzão GM 16 válvulas aqui, cara, olha que bacana. Bonito o carro, pinturona nova, tá? Vai ficar no capricho pra andar na rua esse aqui, então. Ah, esse é de rua. E esse aqui é um projeto que vai ser montado pra lista, Chinho? Sim, esse é pra lista. Ano que vem a gente quer estrear ele. E estamos fazendo bem com calma, tal, pra não acontecer nada de erro. Mas ano que vem ele mais vai tentar um entrar no aqui, olha só, vamos mostrar no detalhe aí pra galera. Motorzão aqui, AP 8 válvulas aqui. Pesadão aqui no Chevette. E fazendo toda a estrutura aqui, roll cage aqui dentro já, galera. Ó, Santo Antônio. Ó, o fechamento de roda ali, ó. Vai ser brutal aqui. Um espação pro câmbio aqui, ó. Nervoso. Então tá aí, começando a nascer mais um tração traseira, mais um Chevetão aqui pra andar aí na lista área 43, cara. Ô China, e cara, que esse projeto, vamos dizer assim, exótico aqui, cara, um DU. Tá até com Santo Antônio tudo ali, adesivão da Pé de Macaco. E explica aí pra galera o que é essa parada aqui, meu amigo. Cara, esse é um projeto aí que a gente tem pro Drift, né? E eu tava afim de comprar um carro diferente do Chevette e tal. A galera andando de BM, uns carros japonês. Falei, meu, eu vou na contramão. Vou pegar um carro totalmente diferente. Como ele já era tração traseira, a estrutura é GM, é do Ômega, né? Aí eu falei que nada, vai ser esse carro mesmo. Aí já viemos fazendo Santo Antônio e tal. E cara, trocado qual que é o motor já. Que vai equipar ali, cara? Cara, esse vai ser um 3.0 do Ômega. Motor 6 cilindros. 3.0, então, 6 cilindros. É. Aí sim, vai fazer turbo ou aspiradinho? Turbin. Turbinho, então, não. Força esse... é pro drift aí. É, na verdade, esse aqui, porque a gente brinca no drift só pro esporte, né? Então eu quero montar um negocinho mais tal pra gente tentar brincar pra fora também, né? Tentar andar junto com os caras aí e tal. Vamos pensar num cenário aqui agora otimista, né? Você tá confiante aí no carro, o carro realmente tá se apresentando bacana. Tá. Por que não uma final, a primeira final com Fusca, cara? Já pensou? Imagina. Fusca na final do Armagedon? Que loucura, cara. Vai ser bem legal. Eu torço bastante pra que isso aconteça, né? Eu tô vindo, eu investi, eu tô me preparando bastante pra isso. E eu não vou deixar barato, né? Eu tô confiante. Nós sabemos aí que tem realmente, né, cara, Fuscas de outras listas aí, da 011. O Fuscão fez bonito no Londrina também, no último Armagedon, cara. Mas vamos pensar isso, né, cara? Ia ser realmente um negócio emocionante. Cara, o que você tem pra dizer se o Fuscão chegar na final de Armagedon, cara? O que você imaginaria, o que você sentiria? Rapaz, é uma coisa muito emocionante. É, pra quem tá ali, né? Eu, na última vez, eu tava como... já tava representando como telespectador lá. Mas é uma vibração muito legal que tem lá dentro do autódromo e que ninguém quer ficar de fora, né? Vamos supor, eu mesmo, vai ser um sonho pra mim realizado se chegar numa final e ser o campeão, né? Que é o que todo mundo pretende ser e eu também tô convicto que eu vou tá lá. É, são 128 carros e com certeza cada um deles está levando consigo essa vontade e esse sonho, né, cara? De chegar na final e levantar lá o troféu e também aquela grana, né? 30 pau vindo aí na final ajuda, é bacana demais. Ajuda bastante. Mas nós vamos tentar sim, nós estamos bem confiantes, é a nossa equipe. Queira ou não, essa vez o Chevecon ele está de fora. Ele não conseguiu ainda finalizar toda a parte mecânica dele.
e nós aqui da oficina, nós estamos na expectativa de trazer para nós também esse título, que é sempre bem-vindo, né? É isso aí, galera. Então, espero que você tenha curtido aí mais um vídeo bacana do canal aí. Aproveita que você já tá aí na frente, seja rápido, acelera o dedo no like aí, se inscreva, ative as notificações, porque tudo que estiver rolando de hoje até o Armagedon, nós vamos estar mostrando com exclusividade para você que nos acompanha aí. Então, grande abraço a todos e tamo junto. Listaria 43, a maior e melhor lista do Brasil.